Salve, salve, galera, aqui mais uma vez, Rock Bravo. Tô aqui para passar um armlock na montada, quando a gente tá no domínio da situação aí. Pois é, galera, então, eu tô aqui na montada, né, 4 pontos garantido. Só que aí eu tô um pouco indeciso do que eu vou fazer. Eu vou esperar o oponente querer me empurrar, né? Quando ele tenta empurrar, eu vou me projetar para frente e vou escorrer a perna, travar os braços do oponente. Uma vez travado aqui, eu vou fazer uma projeção lateral, trancando os braços. Aqui eu tô no domínio, beleza? Agora, presta atenção. O meu pé, eu faço ele pé vivo, trancado. Então o oponente só tem a opção de me tombar pra frente. Ele me tomba. Eu caio, passando a perna, trancando, pegando o armlock. O diferente dessa técnica é que a gente não cai em linha reta, a gente se joga para as pernas, para ter um ângulo de aperto melhor. Salve, salve, família BJJ. Então, dá um like aí no vídeo, se inscreve no canal Território do Minigame. Quem quiser saber um pouco mais sobre o meu trabalho, pesquisa aí Rock Bravo MMA no Facebook e no Instagram. Uso. Uso.